de novo. Olá. Uau. Hoje estamos para mais um vídeo Candy Crush. Eu comecei dando sorte. Uau! Eu tô gravando. Ai. É porque a mão de pegaram lá. Vamos continuar. Opa. Eu acho que agora eu consegui. Dale. Pra mim já passei de fase. Dale, pessoal. Passamos de fase. Eu gravei tutorial. Adeus.